Motoca Londres, fala, Alcemar, como foi lá na Fueltech ontem? Esses dois tancas aí nem sabe o tamanho dela para o mundo. E como tá a Mercedona? Abraça todo, motoboy de Londres. Não, hoje nós estamos descobrindo qual é o tamanho da Fueltech. Mercedona, não, Mercedona, eu tenho uma, poucas pessoas sabem, com o Marcos. Que essa aí, perdemos ela, o que que deu? Sem resposta. Virou carro anfíbio. Sem resposta. Essa aí nós estamos fugindo. Mas, ele se confundiu. É BM, a BM tá ótima lá. Abraço, abraço, meu galo. A gente já explicou durante o programa, não precisa repetir. Fernando Rolec, firmezinho, pai. Manda um vai trabalhar, rapaz. Vai trabalhar, rapaz. Pro Cachucha de Pato Branco. Não quer trabalhar o Cachucha, pelo jeito? Não quer. Lucas Guitel, fala aí, seus engravidadores de gostosas. É verdade. Hoje o Pedrão conheceu a origem dos áudios ali da caganeira. Ali, ó, que eu falei, ó. Esse é o peidão? Esse é o cara que me encontrou e me falou, sou eu. Tá aí, um abraço, Lucas. Cara de peidão mesmo ele tem. Segue, pai. Matheus Prestes, conhece o exorcismo reverso? Aquele que o demônio tira o padre de dentro da criança. Mandou 16,66. Mais um dos casos que é você se responsabiliza pelas suas palavras. Se der uma merda, nós temos o login dele. Exato. Eduardo Rodrigues mandou 5 pila. Arthur, qual a odd do Potter falar no programa absolutamente, absurdamente, incrivelmente maior da humanidade? Absolutamente eu vi, absurdamente 1.06. Eu vi, incrivelmente, eu não sei se eu falei. 1.06 é a odd. É, e maior da humanidade eu acho que eu não meti. Falou na hora que tu perguntou pro Jorginho qual foi a maior coisa da humanidade que já comeu. Foi a maior coisa que já botou na tua boca. É. Foi a maior da humanidade? Superlativo. É. Ah, não, acho que da humanidade eu não sei. A tua característica é superlatividade. É, isso aí. Ismael Souza, Arthur, me tira uma dúvida. O pai das bebês é presente ou você meteu o ficha e vazou na quadra? Tu tá muito pobre pra quem tá querendo fazer piada, irmão. Mandou só 10 pila. Marcos Antolini mandou 27,90. Fala, Tadalas. Arthur, agora pra alimentar quatro bocas fazendo bico na música nativista. Primeiro segundo do clipe Na Hora da Pegada, Os Ribeiros. Vamos ter que achar. Vai aí, vai retro. É o Arthur no nativismo. Na Hora das Pegadas. Cara, eu vi uma hoje muito bom. Quando é que nós perdemos que o Bolsonaro fazia parte do Mr. Big? Sabe aquela banda To Be With You? E ele tá lá. Cara, é inacreditável. How long I want to be with you. Deep inside I hope you feeling too. You feeling too. Waiting all the night on. Waiting all the night. Just to be the one to be with you. Hold on, baby girl. Barreto, você conseguiu? Horrível. Sim. Então bota aí, Barreto. Os primeiros segundos, Barreto. Vamos ver. Na hora da pegada, os Ribeiros. Na hora da pregada. Na hora da... Ah, eu tô... Tem que tirar a tela pra ver. Volta, Barreto. Tira, ali, ali, ó. Tira a telinha, Barreto. Nós estamos... No... Não, a telinha é nós, Barreto. Nós estamos no canto. Nós no canto. Tapando o rosto dele. Ou diminui, é só pra gente? Diminui a telinha. Talvez seja só pra gente no retorno. E eu tô ali do lado. E tu tá lá no canto tocando violão. Ah, eu tô no violão. Tá no violão, tá no violão. Tá no violão lá no canto. E o Jorginho da gaita. Tá ali, ó. Aí, vai. Ali, tá ali. Cara, é incrivelmente, Arthur. E aí o Evo Morales da gaita. Jorginho da gaita, o Arthur. Quem mais? Tá, deixa eu ver. Vamos ver quem é o próximo. Deixa rolar, Barreto, deixa rolar. Deixa eu ver. É teu pai, Pedrão? Pelo enxume é o Marcos. A pizza pega. E a gurizada vai chegando pra galera. Eu não faço nada na banda, eu fico só lá sentado. Tu cantou também. Dois dedos no cu. E a punheta pegando. E a gurizada vai chegando. E botando o pau pra fora. E a pizza endurecendo. Vai entrando toda hora. E a pista vai pegando, e a gurizada morra fora. Tira essa merda aí, meu. Tira isso, tira esse som. E o meu pau de Deus, bem cara. Duro igual a se tivesse um autista aqui, já ia embora. Na boca do gateado, meti meu pau bem duro. Olha o Bolsonaro. Olha o Bolsonaro na banda. Vai, bota, vai, bota. Olha o Bolsonaro, Pedro. Na boca do gateado. E na boca do gateado, botando a minha piroca. Vai descendo até as bolas.
Não tem que eu dou gatinho. E deveria dar minha comando nessa pista. Vem o sol que ia vir, não vai levar. Olha só. Olha quero só. Ficar louco, nós. Bota o som, just to be the next to be with you. No ouvido, cara. Dá um pausa nele ali, mano, quando aparecer. Não, não é esse, cara. Pelo amor de Deus. Calma. É muita maconha, mano. Ali, ó. Tá ali ele.